Diogo Portugal! Caralho, mais um aplauso para Bernardo Veloso! Cara que salvou o motorista do Uber. Opa, pausa, rapidinho. Ó, continua vendo o vídeo que esse texto tá top, hein? Galera, seguinte, se inscreve no canal porque a gente tá chegando já em 400 mil inscritos, tá? Então eu preciso da força de vocês aí. Compartilha, avisa os amigos, aciona aquele sininho e é isso aí. E continua vendo que esse vídeo tá top, tá? Todo sábado eu tô em cartaz no Comedy Sampa Club, tá bom? É nóis! Quem foi esse motorista do Uber, né? O cara que levou o cara do Big Brother, né? Tá falando, nossa, por que nem fez a piada ainda? É que aquele foi o único que saiu do Big Brother mais quebrado do que entrou. Tudo bem, pessoal? Tudo certo? Eu não, tava puto, sabe por que foi carnaval? E daí, na verdade, porque as pessoas falam assim, ah, carnaval fora de época. Pensa bem, cara. Pô, pra mim, eu sou casado, qualquer carnaval fora de época, né? Porque a única época era quando era solteiro. Essa era a época, quando era solteiro, né? Depois, olha que bosta, né, cara? Alguém me empresta um revólver, né, cara? Porque os amigos não respeitam você quando você está no carnaval, né, cara? Os caras ligam, esquece que você é casado. Liga e fala, cara, tá foda, vem pra cá. A Tininha tá gastando pra fora. Que você tá fazendo, mano? Você ali, né? Estou vendo o desfile das rosas de ouro. Como a gente vira bundão depois que a gente casa, né, cara? Carnaval tá muito diferente, não tá, cara? Caralho, antigamente carnaval, né, tinha o Rei Momo, né, que era aquele cara, né, com as roupas extravagantes, né, coloridas. Hoje é só o Thiago Abravanel, quer dizer, mudou as coisas. Então, as coisas tão diferentes, né, o Rei Momo fez harmonização, lipo. A outra pessoa perdeu a graça um pouco, né. Tava acompanhando o carnaval aqui de São Paulo, vocês acompanharam ou não? É, mocidade alegre é vice, não tá mais tão alegre, né. Vai, vai, foi rebaixada, vai chamar, foi, foi. E a Mancha Verde também só ganhou porque é carnaval paulista, né? Que se fosse mundial... Eita, porra. Vai, Corinthians, os caras felizes. Essa hora que o palmeirense fala, não vai fazer piada com o corintiano também? Eu não gosto de mexer com o corintiano, depois eles ficam ligando pra gente. Tô com a tua filha aqui, mano. Pessoal, aqui é uma noite de testes e hoje eu vim sem nada pra testar, mas ao mesmo tempo eu não queria deixar de treinar e a plateia tá incrível. Eu falei, ah, eu vou lá. E... se vocês quiserem, não, é... é uma bosta, mas... é que às vezes, né, na intenção de você tirar o melhor da piada, você tira a própria graça dela. Mas se vocês quiserem dar uma sugestão aí, posso tentar fazer alguma piada. Sei lá. Pode falar aí o tema, vocês estão super participativos. Falar da Dilma, né? Boa. É que esses dias eu vi o Lula falando que ele resolveria o problema da guerra com caixas de cerveja. Você viu como uma garrafa de cerveja num boteco? Eu achei interessante o jeito que o Lula simplificou a guerra. Ele falou, eu resolveria com uma garrafa de cerveja no boteco. Se não fosse uma, com duas. E se não fosse duas, com três. E se não fosse três, com uma caixa de cerveja. Eu falei, caralho, agora eu entendi com quem a Dilma aprendeu a calcular as metas. As coisas ficaram mais... Tadinha da Dilma. Sacaneia. A gente sacaneia a Dilma. Acha a Dilma fofa, né? Tem umas coisas da Dilma? Tem. Eu acho que se ela passar na frente de uma obra, eu acho que ela que mexe com o pedreiro. Mais algum tema? Pode falar aí. Eu tô... Oi? Oi?
Sobre casamento. Casamento, você viu que a Jennifer Lopez casou com o Ben Affleck e ela tá exigindo sexo 4 vezes por semana? É o contrato pré-nupcial. Sim, assinar o contrato é fácil. Difícil é ser com ela sempre. Não, eu acho que é a Jennifer Lopez. Mas é foda. Eu acho que ele vai assinar o contrato, mas será que ele vai cumprir? Tipo, o McDonald's também falou que ia ter picanha. Você deve estar pensando, o que tem a ver o casamento dele com o McDonald's? Com a picanha. Ambos têm uma minhoca envolvida. Eu acho que no McDonald's, todas as refeições, tiver chamar número 2, né? Come e vai pro banheiro. É que é difícil depois que você casa. O sexo no casamento é igual loja de conveniência 24 horas. Não tem muita variedade. Mas se quiser alguma coisa às 3 da manhã, tá ali, né? Só quem tá casado sabe.